Olá meninas e meninos! Hoje eu vou fazer atravessar uma bexiga e esse palito de dente. E isso a gente vai precisar de. A gente só vai precisar de uma bexiga e de um palito de dente. Vamos encher ela. Tá bom. Isso é muito legal, meninas. Já vão se inscrevendo no meu canal, que todo dia tem vídeo novo. Eu ia atravessar por aqui, mas tem que ser pertinho do meu. Meu Deus do céu. Olha, gente. Ó. Ai, meu Deus. Vamos ver como que vai ficar murcha. Murcha. Eu vou murchar ela pra gente ver como que vai ficar murcho o palito lá dentro, ó. Grande hora. Ai, meu Deus. Nossa, gente. Façam isso em casa que vocês vão gostar muito. Eu já fiz uma para testar. Deu certo. Olha, gente. Tentem fazer isso em casa. Se vocês gostaram desse vídeo, dê um like e se inscreva aqui no canal.